O handebol de Andradas ganhou fama devido ao grande número de vitórias que conquista. E jogando em casa, a vontade de vencer fica ainda mais forte. O festival, promovido pela Associação Esportiva dos Municípios do Sul e Sudoeste de Minas Gerais, reuniu quatro equipes da região. Andradas já participa conosco há muitos anos, há muito tempo, é um velho parceiro nosso. E a nossa entidade, ela congrega aproximadamente 40 municípios das regiões Sul e Sudoeste. E ainda alguns municípios do Centro-Oeste, também da Zona da Mata, o caso de Juiz de Fora, Campos das Vertentes, São João del Rei. Não só em Andradas, como você disse, mas no sul de Minas, o importante é que nós mantemos as categorias de base do município, tiramos os jovens das ruas. É um processo, um projeto esportivo, social, que congrega vários profissionais desde o ano de 1990. Então nós temos mais de 30 anos aí fazendo esporte na nossa região. Então, pela primeira vez nós conseguimos sediar a SESMIG aqui em Andradas, né? Depois de 17 anos participando aí da SESMIG, conseguimos trazer o Sub-13 aqui, né? Em competição de festival. São quatro cidades, né, que vai participar, masculino e feminino: Andradas, Passos e São Lourenço e Campo do Meio, né, no masculino e feminino. É uma grande alegria, né, trazer o festival aqui, onde que a nossa cidade sempre trouxe bastante título, né, para a cidade, e conseguir sediar uma fase aqui é muito importante. Então, isso daí vai incentivar mais, né, o esporte aqui de Andradas, e com isso nós vamos ter mais atletas para poder estar jogando aí, né, e continuar as categorias de base e levar o nome da nossa cidade para fora. Uma das cidades que participou dessa competição foi de Passos. De acordo com o técnico, é essencial estimular as equipes a participarem de campeonatos, tanto para adquirir experiência como para o amadurecimento dos atletas. Bom, com certeza, Andradas está aí, né, promovendo esse evento, um evento final de ano, categoria sub-13, a molecada aí, então estamos num incentivo muito bom. Andradas, como se diz, abraçou essa causa e estamos aqui, né, para incentivar também o esporte dentro da cidade, da Andradas. Olha, a gente está aí, né, depois dessa pandemia, mais de 2 anos praticamente parado, né, nas atividades de esporte, estamos retornando com os meninos e é um retorno, tem que trabalhar aos poucos, né, com os meninos. Mas está satisfatório, está legal e o resultado está sendo até legal. A equipe de Andradas estava otimista e fez bonito em quadra. Os resultados ficaram assim. No Sub-13 feminino, Andradas venceu Campo do Meio por 10 a 7. Depois, venceu Passos por 24 a 3. E, por fim, São Lourenço por 15 a 13. Já no masculino, Andradas venceu Campo do Meio por 24 a 5. Passos por 15 a 8 e São Lourenço por 14 a 14. Resultado ficou empatado. Para mim, vem sendo uma coisa muito boa, porque daí demonstra a evolução nossa e, com a ajuda do Michael, a conseguir conquistar, tá participando melhor dentro dos campeonatos. Tá sendo muito legal, porque todo mundo conseguiu jogar bastante hoje. E agora, nos próximos jogos, eu espero que a gente jogue bem também. Ah, é muito bom porque valoriza a cidade, né? Mostra que a cidade pode receber visitante, tem um preparo. Ah, é uma sensação nova, é bem legal. E, tipo, bem emocionante também. Para o próximo ano, a expectativa é que as competições possam retornar dentro da normalidade e seguir o calendário da Associação Esportiva. Para 2023, com a graça de Deus, após a pandemia, nós retornaremos ao normal com o nosso calendário. No primeiro semestre, nós estaremos realizando a categoria adulta, nas modalidades de quadra, handebol, basquete, futsal e vôlei, e o futebol de campo nas categorias 13, 15 e 17. A partir de junho, nós voltamos com as categorias de base: 11, 13, 15, 17 e 20, no basquete, futsal, handebol, vôlei, ainda natação, talvez, possivelmente, até o atletismo.